Cara, vocês estão muito. Ah, se eu conhecer o Lucas, coitado do Lucas que eu conheci. Vamos lá. Eu lembro que eu ia fazer alguma parada e esqueci o que eu ia fazer. Assistir essa fita de miserável. Ah, tem que subir lá no. Subindo no sótão. Subindo no sótão. Pegar isso aqui, vermelhinho. O que tinha mais pra pegar mesmo? Tinha umas paradas aqui. Deixa eu ver se dá pra juntar alguma coisa. Ah, dá pra pegar o machado, o brinquedo e a escopeta. Show, peguei. Peguei. Tem mais um item aí, dá pra pegar mais alguma coisa. Bom, vamos abrir essa porra aqui, dessa porta. Essa parte é difícil pra caralho. Fazer um homem segurando um machado, é isso? Segurando o machado. Imagino que deve ser mais ou menos isso aqui, né? Opa, acho que eu encontrei. Calma. Aí, encontrei. Aqui. Aí, foi. Consegui, porra! Malandro, peguei o bagulho aqui, hein? Cartão magnético azul. Azul. Uma pintura chamada Julgamento. Ela retrata uma mulher ajoelhada na frente de uma multidão. É, não é só isso, não, né, chefe? O maluco vai degolar a mina. Antigamente era muito cruel o povo, né? Tipo, a mina, sei lá. Aqui a mina podia ter feito um bagulho simples, tipo. Não quis fazer a janta do marido. Foda-se, degolada. Vagabunda era cruel, gato. Mulher era. Isso aqui, sei lá. Deu pro irmão. Aí é foda também. Até hoje o nego faz, se fizer. Mas antigamente o povo era bem cruel, né? Tinha bagulho bobão assim. Já Elvis. Vamos lá pra balada dos demônios? Vamos pro inferninho então? Vamos ativar o Super Xandão e entrar no inferno. Tinha mais uma porta de. Tinha mais uma porta de cobra? Vocês lembram? Ah, o que que foi? Ah, para, velho! Vai se fuder! Ai, porra! Vai tomar no cu, mané! Pra que isso, velho? Nada a ver ter esses bichos aqui do nada assim. Pra gastar minha munição. Ah, foda-se, não vou matar ele não. Gastar munição com esse bicho lerdo do caralho. Nem fudendo. Ai, porra! Vai tocar assim na casa do caralho. Ah, atende a porra do telefone. Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the clinic. Não vai se Don't be atrasar. late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first. You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you. Vamos pra festa, chefe. Vamos pra festa. Adoro uma festinha. Vamos pra uma festa. Vamos pra essa festa agora. Vou encher teu cu de bala, filha da puta. Ai, caralho, outro bicho desse? Porra. Vai se fuder.
Vai se fuder. Morre aí. Porra, de novo, cara. Só pra gastar minha munição. Porra. Aí não dá. Porra! Puta que pariu. Vai se fuder. Porra! Fico nervoso, não consigo fazer mais nada. Sou um bosta mesmo. Nossa senhora. Eu gastei minha munição com esses bichos. Porra. Vamos ver aqui. Guarda essa porra dessa guarda-fita. Guarda a fita. Nossa granada tá aqui. Posso guardar. Posso guardar essas porra aqui de madeira? Posso guardar esse negócio de madeira aqui, galera? Machado quebrado. É um. Pega mais R$2 que ia gastar com gado, no gado livre. Valeu, Andrade. Tem um esquema aí que tu pode fazer com machado de brinquedo. É a tua última oportunidade. Usa o machado na área secreta do jardim. Presta atenção, mano. Volta lá no tio Chico, tem porta. Dá de cobra lá, ignora esses bichos. Fica ligeiro agora que o Lucas é cheio de palhaçada. Solta o pôr no lugar da estátua. Não, já peguei, já fiz isso. Deixa eu ver. Eu acho que tem mais um. Mais uma porta de cobra. Eu não lembro aonde. Mas eu acho que tem. O que era pra fazer mesmo? Vou achar que no meio do mato. Meio do mato. Deixa eu ver aqui. Ai! Pegamos presas. Vamos botar. Modelo de escopeta de madeira. Não pode ser usado como arma. E agora por acaso eu tenho duas escopetas? Tenho. Escopeta quebrada e não pode ser usada. Pô, tá pegando o que eu peguei. Pô, se aparecer demônio de novo, eu vou ficar muito puto. Machado. Não tem como usar o machado. Tipo, pegar o machado na mão. Mato. Pera aí, deixa eu salvar esse jogo antes de fazer merda. Tem arma na porta do corvo. Você usa ele na parede. Que parede? Tu pode consertar essas escopetas, é melhor. Acho que lá embaixo, na oficina, perto de uma porta. No jardim tem um lugar secreto. Porta da dissecação. Perto da casa, no campo de entrada da festa. Salvando o jogo aqui.
Lugar secreto. Ah! Não abre? Por que que não abre? Treze, cinco, sete, quatro, será? Foi. 13574. Estabilizador. Que é isso? Caralho, pica. Vocês são bravos nessa porra. Que seria um estabilizador? Deixa eu ver. Estabilizador, relaxa os músculos, reduz o estresse, aí na recarga, efeito trítico. Ah, tá. Então vamos usar essa porra. Toma aí, esteroide. Uhul! Deck dura pra dentro, chefe. Clássico. Deixa eu ver aqui. Tinha uns bagulho pra abrir também. Né? Tinha uns bagulho pra abrir também. Eu tô com aquela gazua. Pra abrir parada, vamos tentar lá. Se eu não me engano, acho que tem uma. Tem um bagulho pra abrir aqui. Uma salinha de cobra aqui, não é? Ah, eu posso ver no mapa, né? Posso ver aqui nesse mapa. Tem alguma salinha de cabras. Ah, tem sim, olha lá. Onde que tá essa salinha? É lá embaixo, ó. Perto do necrotério. Lá no P1. É lá mesmo. Escada do jardim, vaso sanitário. Escada do jardim. Ah, se foi isso aqui que você. Se foi isso aqui que vocês estão falando, eu já vim aqui, tá ligado? Já tinha vindo aqui já. Vou ativar o modo Xandão agora, hein? Não, agora não. Tem que ir primeiro lá. Dar aquela salinha de cobra. Vamos lá. Pombo carioca marcou presença. Caralho, pombinho carioca. Vamos lá, deixa eu ver se eu lembro. Era aqui, né? Era. Passar. Passa. É. Passa aqui. Sala de secação. Onde que é? Era por aqui, né? Era aqui, chefe. Lembrei. Falei que tinha. Afe Maria. Corpo pra caralho. O que é isso aqui, hein? Porra, não tem nada pra pegar aqui. Serrote aqui, não pega não? Porra, mas sem sentido vir aqui.
Sem sentido vir aqui, né, de novo. Porra. Tomar no cu, hein. Tem nada aqui pra nós. Lugar do caralho. Nossa, eu odeio esse subsolo aqui. Odeio esse lugar. Opa! Levantou um bicho ali pra vir me pegar. O que eu ouvi? Vou salvar o jogo. Ah, aqui, Gazua. Vou usar a Gazua aqui. Lembrei. Primeiro socorros. Porra. Tá, bom, mas não era isso que eu queria, né? Queria algum bagulho aqui, porra. Salvani. Show. Acho que agora eu já posso guardar essa chave. Posso guardar a chave da cobra? O carioca veio pra dar donate mesmo. Só pra dar donate. Pode guardar? Vou guardar então. Guardei. Diogo Chagas. É naquela escada que você passou mesmo. Só que do lado esquerdo, um vasinho branco. Guarda a chave aí. Olha lá, os caras pagam pra aparecer no chat. Porque tão distante, guarda escopeta, tá maluco? De merda. Tá comendo merda, ô filha da puta! Comeu criança quando era cocô, você? Deixa eu ver se tem mais alguma sala. Fechada. Tem essa sala fechada aqui. Ah não, tô fechado. Essa sala não tá fechada não, já foi lá já. Deixa eu ver. Aqui a gente já foi em tudo. Quarto principal, quarto infantil, os caralho, já fomos no sótão também. Mas então, não tem mais nada não. Posso executar a missão, chefe? O Júnior Dublê, então ele aí. Faz as pegadinhas lá. É, maneiro. Valeu, Júnior. Moleque é pica. Vamos executar então a missão? Sala do Cervo. Sala do Cervo. Eu já fui lá, cara. Não tem nada lá, não. Já abri lá. É não, França. Aí o mano saiu pra Super Xandão. Que consiste em você mandar um double bass seguido de um salve a nós. Já mandei, porra. Chegou atrasado. Salve pro Xandão. Ativei o modo Xandão aqui. Vou ativar já. Ah. Bom, ele falou que tem do outro lado uma parada. Ah, moeda antiga. Moedinha, tinha uma moedinha aqui, é só isso que tinha aqui?
só a moedinha. Precisava de muito mais moedas para abrir lá e pegar a Magnum. Sabe qual é a parada? Eu vou tomar aquele psicoativo pra ver se eu acho mais itens. Toma! Tem que dar uma corrida. Aí, ó. Ah, mais uma gazua aqui, ó. Peguei a gazua. Vamos dar uma corrida rápida aqui pra ver se eu acho mais alguma coisa. Foto de criança, maluco. Bebelinho. Ih, a coroa não tá mais aqui. Puta que pariu. Ih, mané, o que que eu peguei aqui? Bora, bora, bora. Pegar o máximo de coisa possível. Vai entrar nessa festa do capeta. Festinha do demônio. Vai rolar. Ó. Show. Bora, bora. Tem uma parada aqui. O que que tem aqui? Munição pra arma, viu? Tem um negócio ali embaixo. Aqui tem alguma coisa. Dura. Vamos, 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 vamos. Tem um bagulho ali embaixo. Que deve ser. Onde que tá? Onde? Ah, tem aqui, ó. Erva. Ali atrás. Onde que é ali? Nem sei como faz pra ir até ali. Tem alguma porra aqui? Não. Isso aqui já parou de aparecer. Psicoativo. Acho que já acabou o psicoativo, hein? Ô, porra. Show. Sem demônio agora, né? Por favor. Tem uma porra aqui. Porra aqui, não. Uma porra aqui. Não. Valeu meu donate, não, mano, não sai pro Super Xandão. Caralho, já li 7 vezes teu donate, seu otário. Aqui é o que mesmo? Isso ali recarga. E aqui é a Magnum. Porra, na Magnum falta umas 4 chaves. Pulei as chaves, né? Acho que não peguei as chaves suficientes. Deixa eu ver. Esse bagulho aqui é o que? Nero por munição para nossa galera. Contém um veneno poderoso que afeta o sistema nervoso. Guilherme Peruque. Léo, acabei de voltar da casa das primas. Eu peguei uma coroa, mas eu não estava conseguindo ejacular. Eu ficava metendo e nada acontecia. Você sabe que tipo de doença é essa? Não é doença. Tu pegou uma mina merda, escrotizada. Tu não teve tesão nenhum na mina, não conseguiu gozar.
É isso. É mistério. Guarda essa porra então, já que eu não vou conseguir ajustar. Aí volta o lança-granada. Volta. Boa. Bota pra cá. Show. Recarrega. Brabo. Nossas chamas. Pistola. Então vambora. Vou salvar o jogo de novo. Sala do Cervo. Cara, eu já fui na sala do Cervo, velho. Não tem nada. Eu já abri aquela sala do Corvo lá do Cervo. Sala do Cervo. Caralho, eu vou lá, né? Vocês estão mandando eu ir lá, eu vou lá. Vocês vão ver que eu já fui lá. Puta que pariu. Tem fuzil lá. Tem fuzil nada, mentiroso. Essa aqui é a sala do cervo, certo? Servo tá aqui, né? Paulo Melo, Monstro dos Montes, salve. Convido o Super Xandão para treinar contigo. Você pede a graça da proteção dele e o concede as suas técnicas milenares da monstruosidade. Seria épico. Exatamente. Juntar as forças, né? Eu, um semideus, e ele, um super-herói. Léo, mano, salve para Paulão e pro Miller. Valeu, abraço. Valeu. Gacela, CSGO. Velho, olha só. Aqui, ó. Eu já abri essa sala do corvo. Já estive aqui dentro. Tá? Já peguei tudo que tinha pra pegar aqui dentro. Tá? Inclusive a arma que tinha aqui era lança-granadas, que eu já usei milhões de vezes. Vocês pegam a porra da live do agora e quer dar palpite, quer dar pitaco. Entendeu? Tomar no cu. Inclusive, já até peguei o um negócio que tinha preso aqui dentro da parede, que quase ninguém sabe que o moleque me deu a dica. Então, não tem nada aqui no cervo. A não ser que tem que rasgar esse cervo no meio e lá dentro tem um fuzil. Já fui na lareira também, seus otários. Aqui, eu peguei o um negócio que tinha aqui. Pronto, tão satisfeito. Posso voltar para a missão? Posso? Ou não posso? Cara do Marlon Brando. Vamos voltar para a porra da missão, que vocês são chatos pra caralho. Vamos para festa ou não vamos para festa dos capeta? Festa do demônio. Hã? O que eu queria era mais munição, pra ser sincero. Eu tô meio bolado de ter só isso aqui de munição. Pra ser sincero com vocês, eu queria mais munição. Mas é isso, então vamos ter que ir lá na sala da festa. Festa dos Cria, vamos na festa dos Cria aqui ver qual que é. Welcome to Paradise. Vamos lá então, bota lá. Chave azul. Dá uma olhadinha embaixo do trailer aqui. O Blazer me deu a planta aqui, hein, Blazer? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui embaixo desse trailer, maldito.
Ah, tem um bonequinho aqui que depois eu vejo isso. Bom, pelo menos agora eu tenho 6 munições de escopeta. Vou entrar na festa, hein? Chegou o momento, hein? Vamos pra festa do capeta aqui, hein? Vamos invadir essa festa, malandro. Chegando na festa como? Shapeado. Let's play, brothers. Come on. Come on here. Vambora, filha da puta. Cadê você? Vamos entrar nessa festinha, hein? Vamos chegar como? Estrondando a festinha. Não tem festinha nenhuma. Me enganaram. Não tem porra de festa nenhuma. Vou ficar puto, hein? Cadê as cocotas? Eu vim aqui pra ver a gatinha. Cadê a gatinha? Tem gatinha nenhuma aqui, hein? Tá rolando a música de maluco aqui, hein? Lucas Montovani, sou seu fã, porra, expressão do meu estranho, desculpa. Valeu, Lucas. Aí, Lucas, presta atenção. Vai apanhar, hein, Lucas. Filha da puta, olha, até ele tem olho claro e eu não tenho, esse merda. Ethan. Ethan. Ethan, hold on, hold on, hold on. I got some for you. Filho da puta. Vai na mão. Que é isso? Que é isso? You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? Que porra é essa? Maluco doidão, hein, cracudo. Essa porra tomou chá de fita e ficou doidão, mané. Não, Ethan. That ain't special. This. This right here is special. Ah. You see? Ethan! Caralho, maluco doido do caralho. Ai! Ele tira a unha com alicate. I'm just trying to show him that everybody wants to go back to how things were. There's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Lucas, se eu te encontrar, eu vou te pranchar. Foda-se. Não tem desenrolado. Não vou nem trocar ideia contigo. So, Ethan. Ethan. You can crawl around underneath that filthy, rotten house. All you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. Vai tomar no cu, filha da puta, eu vou te pranchar. Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Já é, porra. Mano a mano, eu e tu. What do you say? Mano a mano, eu e tu. Mano a mano é esporte. Filha da puta. Vem, porra. Peida não. Vem pro mano a mano, desgraçado. Vem, ô filha da puta. Filha da mãe, mano. Não vem pro mano a mano, não, ele peida. Olha lá, ó. Porra de casa do caralho, hein. Tem uma erva ali. Ervinha. Pá. Mais nada. 3 ervas. Tem muito tempo. Consigo já obter ingredientes sobre com o Lucas. Opa. Aqui tem sacanagem, ó, ó, ó. Esse fio estendido aqui é pra me fuder. Ah, eu vou ter que gastar bala com essa porra, não, né? Pelo menos me deu mais bala. Essa porra aqui. Como é que eu vou fazer? Será que eu consigo passar aí embaixo? Sem morrer? Passei, hein?
Passei por debaixo, sem morrer, mano. Passei. Eu vou pôr aqui. Não. Uma porra aqui em cima. Não. Esse filho da puta, ó, botou várias bombas aqui, ó. Vou passar por debaixo desse também. Otário. Aqui que tem munição de arma de mão. Tá me dando muita munição o jogo. Já viu, né? Já viu, né, chefe? Começa a dar muita parada assim. Já vou com a escopeta no Colt. Tem que ir com calma, que ele botou. Olha a bombinha que ele botou aqui pra mim. Safado. Tem nada aqui pra não lutear. Bombinha que ele botou aqui, safado. Lafaio. O que é isso aqui? Tem nada aqui pra nós. Bagulho de pintura. Opa. Kit de reparos. Dá pra eu usar esse kit de reparo. E eu guardei, né, aquela outra escopeta lá. Guardei a outra escopeta lá. E agora? Foda-se, vou assim mesmo. Opa, tem uma linha no teto e outra no chão. Como é que faz então? Como é que faz aqui? Tem que subir em cima dessa mesa aqui, cria. Consegue passar aqui? A linha vai passar? Ai, porra! Puta que pariu, hein, moleque? Me explodiu aqui, hein? Tô fudido, hein? Toma um banho de álcool. Porra, me explodiu aqui esse filho da puta. Achei que tinha que passar na moral. Bora. Cadê o Luquinhas? Pra eu enfiar a mão na cara dele. Esse filho da puta. Trocar essa munição. Epa. Morou? Trepa, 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 trepa. Tem mais uma aqui. Não sei, o caixote é caixote, né, chefe? Os caixotes tem coisa, eu vou atirando neles. Ó, tem um sapão ali. Tem mais uma, duas cordas aqui, ó. Ali, ó. Tem um alçapãozinho aqui, ó. Eu vou atirar naquela porra ali. É, ô filha da puta, fica na moral. Passei. O maluco botou umas armadilhas aqui, fio. Ah, dá pra. Dá pra mexer aqui, ó. Guardar a gazua. Voltar aquela escopeta. Cadê ela? Escopeta quebrada. Volta. Voltar essas ervas. Misturar. Consertar. A escopeta. Ah, malandro! Consegui, cria!
Alô? Tem como juntar com isso, com isso, com isso, no tênis, com isso, no cabalei bambu, o peru. Caralho, jogo vai me deixar um nervoso esse jogo. Porra, é essa aqui? Que caralho é isso dessa porta aqui? Ah lá, o... Qual que é a senha? Ah, o filha da... Password, right? Why don't you try 0814? No! 0621. No, it's 0514. Oh, come on! Take a chance, you never know! Caralho, que vacilão, mané! 0514, é isso? O que aconteceu, mano? Caralho, velho. Ainda bem que eu saí dali, hein? Zero oito quatorze. 08 14. I need to find the password. Não é essa senha não, mano. Eu vou atirar nessa porra que eu vou passar ali. Ô, caralho. Ih, mano, abriu uma porta ali pra mim. Abriram a porta aqui pra mim. 1408. Ah, mas eu tenho que achar essa senha. Até porque eu tenho que achar mais munição nessa caralha. Aí, ó. Ai, puta que pariu. Essas caixas aqui devem ser explosivas. Ah lá, viu? Tem caixa que é explosiva, mano. Fluido químico. Tem nada, pra que botar esse armário aqui pra abrir então? Dá pra entender. Ué, não peguei não? Ah, tá. Deixa eu mudar essa porra de posição. Essa escopeta é a nova, essa é a antiga. Caralho, escopetona. Escopeta braba, chefe. Ó, eita, quase que eu tomei, hein? Ô, porra! Ah, vai tomar no cu, filha da puta! Ai, porra! Caralho, que jogo merda, cara.